estudante, não vou pagar mensalidade, porque aumentou barbaridade. Eu vou largar a faculdade. Escurecia, eu lá estava na aula com raiva. Querem aumento todo dia e a gente se prepara pra tomar uma facada. No fim do mês a minha grana tá ferrada, vai me sobrar só pra comer uma empada. Nós não queremos nem saber desse aumento, é sacanagem aumentar 11%. Graças! Clássico, velho. Clássico da Nijuí, velho.